Não deixe de se inscrever no nosso canal do YouTube, no nosso programa Cantos e Contos. Ele está postando vídeos semanalmente para alimentar você com o melhor da poesia, da música e da cultura. Da Paraíba, o nosso abraço, o nosso bom dia, estamos começando, cadê os aplausos para o ano novo, para vocês, nós estamos a 13 de janeiro, né, Celso? 13 de janeiro, é o segundo Cantos e Contos do ano de 2013, e nós estamos com a alegria maior, dona. Depois de um Réveillon maravilhoso, de muitas viagens, de muitos reencontros e festas e confraternizações, a gente volta ao Bessa Grill e faz a festa da cultura nordestina, e hoje o programa está como nunca, poeta. Quem faz conosco o Cantos e Contos de hoje, poeta? O nosso abraço a toda a Paraíba que nos assiste. A gente recebe orgulhosamente na mesa de cultura esse estudante poeta mirim maravilhoso que já esteve aqui conosco no palco muitas vezes, o Matheus Lustosa, recebendo os aplausos de vocês. Ao lado do Matheus, o empresário Jardel, da Jardel Joias, nosso parceiro, nosso amigo, nosso irmão, também recebendo os aplausos. E no palco com os nonatos, na parte artística, a gente recebe duas atrações de peso. Estou falando de Galego Aboiador, um paraibano forte, que todo o Brasil conhece e merece os aplausos de vocês. E para cantar com Galego Aboiador, na parte das violas, dois cantadores repentistas do melhor quilate. Estou falando do norte rio-grandense Raulino Silva e do paraibano Acrísio de França. Então vocês vão começar com aboio com Galego Aboiador, né? Galego Aboiador, vem para cá, poeta, vem para cá. Tome de conta, o programa é seu. Prazer recebê-lo aqui, viu, meu irmão? Boa noite a todos, prazer é todo meu estar aqui hoje e quero levar aqui o meu bom dia a todos que estão presentes e dizer que é mais um prazer, uma alegria voltar aqui a Cantos e Contos com o programa dos Nonatos. Quero mandar um abraço especial aqui ao meu amigo Paulinho Campos, que é um dos grandes admiradores do Nonato, e minha filha Valdelúcia, lá na Paraíba, em Itambé, Pernambuco, e também meu amigo Carlinho do Bomachê. Mas vamos... Daqui a pouco fala dos outros. Canta que o povo quer te ouvir, galera. Vamos de toada, vamos de aboio e vamos de alegria. Ô capital João Pessoa, seu nome já se esplandiu. Hoje aqui estou feliz, cantando no Bessa Grill, programa Cantos e Contos, que é o melhor do Brasil. Oi. Bonito. Aqui quem já me ouviu com toda dedicação, com os nonatos presentes, que são amigo e irmão, desse programa gostoso faz a apresentação. Ei, meu abraço ao povão com toda a dignidade, da capital João Pessoa, essa querida cidade, e todo o meu estado com muita simplicidade. Oi, meu abraço de verdade, aqui eu quero mandar para toda a Paraíba que está a apreciar programa Contos e Contos, que entra em todo lugar. Oi. Hoje aqui irei cantar com muita satisfação para esse povo querido,
ouvido que aprecie o refrão do poeta tatuadeiro e as coisas do meu sertão. Oi, vou mandar meu abração diretamente daqui pra meu amigo Carlinho, na cidade de Mari, e o grande Paulinho Campos, que está presente aqui. Galego, aboiador, fazendo a festa da cultura popular no Cantos e Contos. Esse homem, isso é uma máquina de sucesso, o maior aboiador, galego aboiador. É o cara nesse gênero. Sangue no... Deus dos vaqueiros. Não, né? Conheço, não é, conheço é. Ninguém... De veras isso, não conheço ninguém que tenha, que nem se assemelhe ao galego aboiador. Fez nome nacional, o cara é requisitadíssimo para as grandes arquejadas e ele já virou uma espécie de sócio e aqui é do Cantos e Contos. Né? De Itabaiana, né? É, de Itabaiana, mas eu vou provocar. Eu gosto do improviso, esse cara está improvisando, isso aqui é improvisando. Mas eu gosto do sucesso, aquela lá, Mulher do Short Apertado. Vou cantar todas para vocês agora. Cante todas, cante uma agora, daquelas. Eu queria daquelas. Também lembrar aqui ao público... de dois companheiros que nós perdemos este ano, dois grandes maiores poetas que nós tivemos na toada, o Vavá Machado, que faleceu 4 meses passado, e esses 3 dias passados nós perdemos seu companheiro Arlindo Marcolino, que também foi sepultado em Garanhuns. E nós estamos aqui hoje lembrando desses grandes poetas. Até ontem eu estava conversando com um colega, ele mandando um telefonema para mim, eu digo, rapaz, estou com medo de mim, que está morrendo os aboiadores todinhos. Mas cuidado, não vai morrer, não, com não, Nossa não, Senhora. Não, então canta para nós, né? Canta um sucesso, história. Ei, lá na rua onde eu moro, tem uma mulher morando, casada e o marido é brabo, eu estou lhe paquerando. Já estou apaixonado, mulher do short apertado, vai acabar me matando. Vamos com ele, vamos vibrar. Até o marido dela já anda me tocalhando, que eu tô saindo com ela, ele vive só falando. Mas é muito abestalhado, mulher do short apertado, vai acabar me matando. A mulher é muito linda, só anda se rebolando, no lugar que ela passa, todo mundo fica olhando. Pra um pedaço de pecado, mulher do short apertado, vai acabar me matando. Outro dia lá na praia, ela estava se banhando, tava só de fio dental. Eu fiquei pertinho olhando, eita, negócio arrumado, mulher do short apertado, vai acabar me matando. É o céu, é? Um dia lá no mirim, eu parei pra uma dona que pediu uma carona pra ir até Surubim. Sentou-se juntinho de mim, na alavanca segurando, eu as pernas dela alisando, caí dentro de um valado, mulher do short apertado, vai acabar me matando. Como é que não cai desse jeito? Tem que cair no valado. Olha, gente, isso aí é um dos meus sucessos, que já foi mais vendido no Brasil, foi mais tocado, e mais tem muitas e outras músicas mais que eu vou cantar para vocês. Donato, vamos matar a saudade nossa e das pessoas que gostam da boa cantoria. Vamos embora? Bora. Anuncie aí. Esses caras aqui, venham pra cá, meninos. Esse camarada aqui é a Crise de França. É um paraibano lá da região de Pombal, paulista, aquele eixo ali de Belarmino de França. Ele, inclusive, é bisneto do grande poeta Belarmino de França, um dos maiores cantadores da nova geração, o Acrísio. E aí, Donato, a sua esquerda? Esse é Norte Rio-Grandense de Antônio Martins. Esse de veras começou conosco, né? Foi. Uma cantoria que a gente enroqueceu e substituiu, mundo. Substituiu muito bem. Raulino Silva, um dos maiores cantadores do mundo, não é só do Brasil, não. Vamos ouvir cantoria com esses caras? Vamos embora. Quem quer cantoria aí? Foi fraco, eu quero vamos mais alto. Embora. Quem é que quer cantoria aí? Raulino e a Cris, canta poeta. Bota
Bota som nas violas. Sonzinho nas violas aí, sonzinho nas violas. Pode subir. Que 2013 seja pra todos um ano maior. Que a paz entre nos lares, que Deus se torne maior no pensamento de quem quer ver o mundo melhor. Que seja muito menor o índice de crueldade. Que cada estrela de sonho no sono da humanidade se realize brilhando no céu da realidade. Que tenha oportunidade pra quem precisa crescer. Que Deus ilumine a mente de quem está no poder, pra não maltratar o povo que é pago pra proteger. Que a paz possa nascer dos novos pra os mais coronas. Que os conflitos se acabem, que surjam só fases boas e o amor ocupe a vaga da ambição das pessoas. Que não venham só garoas, mas também não venha enchente. Não haja conflito agrário, porque nosso continente tem muita gente sem terra, mas tem mais terra sem gente. Que o mundo seja mais crente e que a fartura tome o controle da miséria, do pão da pobreza come. Que a fome não tem vida, mas tira vidas com fome. Que a esposa honre o nome que ganhou no casamento. Que o casal tome cuidado, mesmo sob sofrimento, pra não entrar picuinha no relacionamento. Que não haja pensamento de segundas divisões. Que Deus seja cultuado através das orações, da união das igrejas de todas as religiões. E em todos os corações a paz continue entrando. Que o homem tome cuidado com tudo que anda falando. Primeiro passar dizendo e depois voltar sustentando. Pra ver a mídia mostrando a cultura que desterra. Que os terráqueos se amem em vez de causarem guerra, gerando destruição no nosso planeta Terra. Que o Brasil não tenha guerra e que a paz se torne um evento. Que tudo que a gente fala não seja só juramento e palavra que a gente atira pra ser lavada no vento. Que haja comportamento de entender quando ouvir, falar só o necessário, ensinar sem agredir e concorrer sem a prática de enganar pra conseguir. Raulino Silva e a Cris de França do programa Cantos e Contos. Bora, galega boiador. Mulher ingrata e fingida, não ignorei o dizer. Eita. Todo mal da minha vida provém do seu proceder. Seguiste nos meus encalços com sorrisos e beijos falsos. Me deixaste alucinado. Meu sofrimento é sem pausa. Ô mulher, por tua causa vou morrer embriagado.
embriagada eu percebo que alguns dos meus camaradas me perguntam por que bebo pra cair pelas calçadas. Eu ergo a cabeça e digo, respondo para os amigos, não bebo por vaidade, bebo pra desaparecer um amargo e esquecer de quem me fez falsidade. Toda minha desventura foi amar quem não me ama. Translocado de amargura, o meu coração reclama. O que mais me diminui é eu lembrar que eu já fui da alta sociedade. Pra hoje eu viver sozinho, triste igual um passarinho na gaiola da saudade. Minha família comenta porque vivo deste jeito. Minha mãe chora e lamenta, papai vive satisfeito. Mamãe vem me abraçando e papai vem reclamando. Já vem da hora eu morrer com o rosto banhado em pranto e pede por todo santo pra eu deixar de beber. Como é que deixa, Felipe Campos? Quando eu passo a agonia perante meus velhos pais, faço uma garantia, juro que não bebo mais. Quando eu vejo os namorados sorrindo de braços dados, com aquilo eu me comovo, a saudade dela vem, eu recordo do meu bem, o jeito é beber de novo. Minha vida é mal vivida por causa desta mulher, assim vou levando a vida até quando Deus quiser. Quando vai anoitecendo, erga a cabeça dizendo, vento me faz um favor, tu que vem lá do além, traga notícias também de quem já foi meu amor. Triste de quem se apaixona como eu me apaixonei, foi por causa desta nona que eu me degenerei. Quando eu estou bebendo, minha mãe chega dizendo, vá pra casa, filho amado, sai pela rua tomando e o povo atrás gritando, eita homem apaixonado. Essa música dedica meu amigo Terri lá em Itaporanga, na Paraíba. Esse é o Galego, aboiador no programa Cantos e Contos. Galego, tu viaja esse Brasil todo com a história da vaquejada, né, bicho? Só da vaquejada. 40 anos de carreira, 18 CDs, 4 DVDs. Você pode contratar este artista maravilhoso, conhecidíssimo no Brasil, por esse gênero, através dos contatos 81, é o DDD lá do Recife. Recife? Pernambuco. Pernambuco, lá no interior do Pernambuco. Não no Recife, precisamente, né? Machado, né? Machado, você está morando? Ferreiro. Você vive no mundo. Na região, né? O contato é ali. 92550020 ou 98922473. Contrata o Galego, aboiador. É isso aí. Senta ali pra gente ouvir mais cantoria, depois a gente fala do teu trabalho. Tal qual. E dos projetos. Quero mandar um abraço aqui, aproveitando a oportunidade, ao meu amigo Paulo Campos, que espero representar com a sua esposa, e o amigo Felipe Campos. É o homem da festa grande. É isso aí que é. Eu tô sabendo. Que adora. Tô sabendo que ele vai levar o Galego e os nonados lá. Eu tô sabendo. Se Deus quiser. Informado da história. Programa Cantos e Contos, a gente aproveita e abraça também a amiga Salete, que está aqui com a turma aqui. Ela é vizinha do Bessa Grill, sempre participa das gravações. Ao poeta Jatobá, ao Floriano Miranda, ao Afrânio Ramalho, todos sejam bem-vindos. Com o verso dançando em cada mente e a viola chorando em cada mão, vem a Crise de França com Raulino, dois poetas da nova geração, para os que curtem vibrarem de prazer e quem não canta morrer do coração. Aqui no Cantos e Contos, vamos passar pros cantadores, vai pra esse lado aí, Nonato, vamos inverter aqui. Ó, bicho, o povo tem um estigma que a cantoria de viola, os cantadores só cantam desafio, tem muito isso na cabeça das pessoas, em especial as menos conhecedoras desse trabalho. Pelo contrário, hoje os cantadores até aboliram a espécie do desafio, aquele desafio de criticar a mãe do outro, não sei o quê. Isso é uma coisa de 100 anos atrás. Graças a Deus, eu já estive muito à frente dessa fase aí. Vocês que já vêm depois da gente também estão.
mas não deixa uma pitadinha assim, de uma coisa mais apimentada, de esquentar a cantoria. Não acontece isso? E aí, sugestão é isso, para que você não precisa falar da mãe do outro, de jeito nenhum. Eu vou sugerir um mote, pode ser? Um mote chamado desafio, mas não precisa baixar o nível, já estou dizendo. Até porque o programa aqui tem alto nível. Nem colocando fermento sua cantoria incha. Foi esse mote que deram pra gente. Mas incha é uma rima incha péssima. É aí não vai ter rima, eu vou inverter. Nem coloca. Incha é esse mesmo. Não, nem colocando fermento sua cantoria cresce. Tá no mesmo, mas melhora a rima. Tudo bem? Pode ser esse? Vamos lá. A Cris e Raulino, cantem. Quero uma boa cantoria no Canto Sicons. Aí o verso, cantoria da boa. Nem colocando fermento sua cantoria cresce. Seu show não vale o cachê que cobrando você vem. Eu não conheço ninguém pleonástico igual você. Não absorve o que lê, nem que uma fonte acesse. E chega até a dar estresse seu baixo conhecimento. Nem colocando fermento sua cantoria cresce. Aí, como a galera gostou? Você vê que não agrada apenas com cantoria, apela pra baixaria, produz um show de zoada, faz mímica, conta piada, tudo pra ver se aparece, mas infelizmente esquece de utilizar o talento, nem colocando fermento sua cantoria cresce. Sei obsceno, sua má fama se expande. Você pensa que ser grande é fazer tudo pequeno. De repetitivo pleno, sua mesmice enriquece. E a sua agenda empobrece cada vez mais de evento. Nem colocando fermento, sua cantoria cresce. Olha eu, veste, cantoria é isso aí. Me considero mimado, de pouco potencial, tosco, superficial, pequeno e muito empolgado. O blá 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 limitado que você nos oferece convence quem não conhece, mas não há quem ouve atento, nem colocando fermento sua cantoria cresce. Se limitado é seu hobby, você é um neurastênico e além de esquizofrênico aprendeu a ser snob. A discriminação sobe, sua preferência desce e não há nada que apresse seu raciocínio lento, nem colocando fermento sua cantoria cresce. Enquanto você ficar pensando que é sem ser, discursando sem saber, falando sem estudar, parecendo sem ligar de ser mesmo que parece, só amontoando S sem colocar fundamento, nem colocando fermento sua cantoria cresce. Por mais que você navegue, só não transforma essa mente. Você tem jeito de gente, mas tem juízo de jegue. Tem muita gente que segue você, mas não aparece. E eu pensei que nem houvesse gente com seu pensamento, nem colocando fermento sua cantoria cresce. Festival você só ganha se um companheiro arrastar, não tendo com que brigar, quer ganhar tudo na manha. Assunto não acompanha, estilo não obedece. Caso você não comece mudar de comportamento, nem colocando fermento sua cantoria cresce. Seu medo
verdade, o grande objetivo é manter o estrelismo para o seu exclusivismo. Não vejo nenhum motivo. Seu trabalho apelativo fez com que você fizesse um burgo que envelhece, vai abaixo até sem vento, nem colocando fermento. Sua cantoria cresce. Raulino Silva e a Crise de França, dado um show de poesia. Era um boi de carro que estava na prisão, pra levá-la ao matadouro, a mandado do patrão. Quando eu atirei o laço, o animal pra mim olhou. O que ele me falou foi de corta-coração. Quando eu atirei o laço, o animal pra mim olhou. O que ele me falou foi de corta-coração. Me disse assim, portador, triste destino é o meu. Eu não sei por qual motivo o meu patrão me vendeu. Ajudei a tanta gente, fui escravo do roçado. Depois de velho e cansado, ninguém me agradeceu. Ao lado do boi vapor, o meu primeiro parceiro, só puxava o carro cheio, obedecendo ao carreiro. Na passagem do riacho, me ajoelhava no barro, ou desatolava o carro, ou quebrava o tamboeiro. Quem trabalhava comigo batia por desaforo, cortava meu corpo inteiro com uma chibata de couro. Em vez de me libertar pra eu morrer no cercado, meu sangue vai ser jorrado na tábua do matadouro. Em vez de me libertar pra eu morrer no cercado, meu sangue vai ser jorrado na tábua do matadouro. Ei, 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 ei. Isso. Aí, Floriano, coisa boa. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo, que o remo comanda a proa. E quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Segure o remo, que o vento comanda a proa. E quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Pra no futuro não sofrer nenhum sufoco, é bom segurar um pouco do dinheiro que ganhar. O alicerce sustenta o apartamento, e casa mal feita no vento não pode se segurar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo, que o remo controla a proa. E quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Segure a jura, e se acaso você fizer de não sair com mulher que tem dono pra cuidar. Porque mulher que já é compromissada só cheira a faca molada e você pode se cortar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo, que o vento controla a proa. E quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Como não tem destino sob medida, segure as chances que a vida se dispuser a lhe dar. Se o passageiro dormir no ponto trem praça, nem graça pega de graça que a gente tem que rezar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo, que o vento comanda a proa. E quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar.
Segure a língua para não dizer besteira, porque quem conversa asneira corre o risco de apanhar. E quem o ferro com ferro será ferido, isso tem muito sentido se a pessoa observar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo que o vento comanda a proa, e quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Segure o remo, nem que o potro seja grande, pra que o cavalo só ande por onde você guiar. Se entrar na chuva não vá reclamar da lama, leite depois que derrama não adianta chorar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo que o remo controla a proa, e quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Pega e segure se chegar um inimigo querendo brigar contigo sem você querer brigar. Porque a cabeça que não pensa algo padece, o que sobe também desce na hora que deslizar. Segure o remo da canoa, meu amor. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo que o vento controla a proa, e quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Segure as armas sem ter medo da batida, há momentos que na vida a gente tem que lutar. E o desarmado não sabe se defender, entre matar e morrer não há nem o que pensar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo que o vento comanda a proa, e quem vira dor de canoa não sabe o que é remar. No seu trabalho pra poder fazer história, cuidado na trajetória, nessa vida trabalhar. Não meta a mão nas culturas do país, cuidado nas CPIs que ela pode lhe pegar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo que o vento comanda a proa, e quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Mesmo que o tempo liberal ainda dure, quem for macho se segure pra macho continuar. Não solte nada que possa se arrepender, que o que é pra gente prender não fica bem se soltar. Segure o remo da canoa, remador. Segure o remo pra canoa não virar. Segure o remo que o vento comanda a proa, quem nunca andou de canoa não sabe o que é remar. Aqui no Cantos e Cotes, a galera gostou. A Cris, obrigado por ter vindo ao programa, prazer recebê-la aqui, poeta. Saiba do nosso entusiasmo, torcida pelo seu sucesso, e estamos acompanhando, mesmo que à distância, mas os olhos estão voltados para a nova cantoria que surge com vocês. E aí, Nomado? Galego, obrigado por tudo, Deus te abençoe, muita saúde, muito sucesso no ano novo. Encerra cantando, pode ser? Pode ser. A gente deixa um abraço do Cantos e Contos, Nato. Até o próximo domingo, que a gente fica com Galego, Aboiador, e a salva de palmas de vocês para esses artistas maravilhosos. Vai, Galego! Valeu! Já que eu não tive o gosto, mulher, da tua boca beijar. Ô, mulher, o meu desgosto é saber que vai casar. Parece que estou vendo você depressa descendo a calçada da matriz, de branco toda trajada. É mais uma punhalada no peito deste infeliz. De branco toda trajada, é mais uma punhalada no peito deste infeliz. Deixe que eu beba aguardente com dores sentimentais. Vá relembrar no presente, porque já sofri demais. Me deixe no abandono, fique com seu outro dono. Deixe que eu fique sem nada, que ainda jura seu bem. Morre, não diga a ninguém que você foi minha amada. Morre, não diga a ninguém
que você foi minha amada. Obrigado, um abraço carinhoso aqui do poeta galego Abulhador. Um feliz 2013 para todos que assistem o Cantos e Contos. Hoje, 13 de janeiro, essa data gloriosa. Espero voltar aqui sempre com meus colegas. E olha só, você aí que está curtindo o nosso canal, curte os nossos vídeos, o nosso trabalho, curte a nossa cultura, a nossa musicalidade, a nossa poesia. Deixa o seu like, deixa o seu joinha nos nossos vídeos, assim nos ajuda a continuar gerando conteúdo, promovendo a nossa cultura. Se inscreve no nosso canal, ativa as notificações do sininho e fique em dia, fica por dentro de tudo que a gente promove de conteúdo voltado à nossa cultura, à nossa música e à nossa terra, claro, à nossa poesia. Beijo carinhoso e um abraço para a terra.